Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos novamente ao curso de Ruby on Rails 6, padrão MVC. Hoje nós vamos ver o um, nosso vídeo sobre filtro por período. Meu nome é Paulo Melo e vou mostrar para vocês como que a gente vai fazer isso funcionar aqui no nosso projeto. E aproveitando, pessoal, eu sugiro aí vocês apontarem a câmera do, a câmera do seu celular para esse QR code, que é o nosso grupo do Telegram, onde a gente debate aí dúvidas, é, questões sobre on Reis, dicas, pessoal tira dúvidas aí de projetos pessoais, projetos futuros, é bem interessante. Então, você é nosso convidado para entrar nesse grupo aí. Então, vamos lá, pessoal. Antes de começar de fato mesmo na nossa tela aqui, fazendo um, um, o nosso filtro, eu queria chamar a atenção aqui que é o seguinte: quando eu fiz as aulas desse projeto, a gente trabalhou em, primeiro em cima de articles, então a gente foi fazendo manualmente cada uma dessas actions aqui. E aí foi bem interessante para a gente poder é, fazer o link do controller, do model e também da view. E aí quando a gente foi para as categorias, eu já, eu já usei um gerador automático né, que o próprio Ruby on fornece que se chama Scaffold. E aí vocês, não sei se vocês perceberam, ele tem algumas diferenças. Né? Então, se a gente der uma olhadinha aqui, por exemplo. Vamos pegar aqui lá, o Create, o Update e até o... É, esse, esse aqui mesmo, olha só. Ele tem lá um, uma forma de, de responder o que vai ser gerado, tá? Então, ele tem aqui ó, um formato HTML ou um formato JSON. E aí, isso aqui pode ter causado um pouco de estranheza, né? Porque eu não fiz isso no lá nos artigos. Mas o que, que significa isso? Se a gente der uma olhadinha aqui na pasta de views, por exemplo, quando a gente dá um pulinho aqui na pasta de categorias, vocês vão ver alguns arquivos aqui com uma extensão .json.jbuilder. O jbuilder, ele é uma gem, deixa eu abrir aqui o Gemfile. É uma gem aqui, ó, jbuilder, ela já vem como padrão em projeto Ruby on Rails. Então, você pode usá-lo, você pode não usá-lo, mas é, o que, que acontece? Então, nas views aqui, você pode dar uma olhadinha aqui nas categorias. Lá, a gente tem um index, que seria o que a gente já está acostumado a ver, e a gente tem o index JSON JBuilder. O que, que ele faz aqui? Essa gen, na verdade, se vocês forem olhar a documentação dela uma forma de escrita específica. Então, quando você quiser gerar em, em, em JSON o, a resposta das suas páginas, ele vai poder trazer através desses comandos aqui. Então, no caso aqui, olha, vai trazer categorias e aqui ele está usando um partial que está lá dentro de categorias category. Se a gente der uma olhadinha aqui, olha lá, a gente tem esse partial category. E aqui ele recebe né, essa categoria e aqui ele extrai o, o, o formato em JSON. E se a gente tem também o show. O show é a mesma coisa, ele vai mostrar também aqui usando um part passando aquela categoria específica. Como é que isso aqui funciona em termos práticos? Eu vou abrir aqui uma janela do terminal e vou deixar o projeto rodando, Rails S. E vamos fazer o seguinte, para que isso funcione, deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Eu abri aqui o Insomnia, e aí nesse Insomnia, aqui eu já estou já no meu base URL aqui, na verdade, eu já coloquei, é como se eu tivesse colocado localhost 3000, tá? Coloquei barra categories. Se eu clicar em Send, aqui ele vai mostrar para nós, para a gente poder se logar, tá? Deixa eu tirar essa, esse bloqueio. Eu, aqui é só para exemplificar. Esse index nosso aqui, ele tem esse bloqueio, que é do Pundit. Deixa eu tirar ele. Deixa eu voltar para cá agora e tentar. Aqui ele já está mostrando por causa da autenticação, então eu vou comentar essa linha de autenticação. Deixa eu tentar de novo. Aí aqui ele já está dando outro problema que é na nossa view aqui. Então eu vou fazer o seguinte, olha. Na verdade eu queria mostrar o seguinte, ó. Se eu rodar o barra categorias, é, categorias, ele vai trazer o nosso HTML. Só que se eu fizer um ponto JSON e, e clicar em enviar, olha só o que, que ele fez. Ele mandou para mim em formato JSON. Então se eu tentar exibir, aqui eu posso até pegar e, e criar uma outra, uma eu vou, eu vou fazer isso daqui a pouquinho, mas olha só, quando eu, ponto, quando eu coloco ponto .json, ele vai trazer um específico para mim. E se eu quisesse, por exemplo, categorias barra 6.json, que seria para mostrar um só, aqui na verdade, categories... a URL, deixa eu confirmar qual que é aqui. Ah, a gente não tem na verdade show para essa para essa tela nossa aqui. O show eu, eu eu retirei. Mas enfim, o importante pessoal é só vocês saberem esse resultado aqui ele provém, ele vem né na verdade desse arquivo aqui ó que é o JBuilder. Então nesse caso nesse específico olha só se eu ver aqui ele tá vindo id name create e update se eu tirar por exemplo se eu comentar aqui esse esse trecho deixar só por id e name quando eu volto para cá né pro pro insônia mando rodar olha só ele traz apenas o id e o name e a url também ele colocou aqui embaixo para caso você precise também então é uma forma de, é, da gente poder usar o um mesmo projeto, no caso aqui um projeto que seria MVC, para ele poder responder para nós tanto para HTML quanto para JSON, só que você vai ter que adicionar esse ponto JSON na URL. E aqui, só para mostrar a última vez, se eu rodar normalmente, então ele traz para mim uma página HTML. Então é só para vocês saberem esse comparativo que eu acho que é interessante. E para também tirar qualquer tipo de, de dúvida aí que vocês tenham visto, então aqui no meu projeto eu vou só desfazer tudo que eu fiz. E aí tudo volta aqui ao normal. Então vamos fazer o seguinte: ó, eu tenho aqui no browser o localhost 3000 já está aqui habilitado. Eu vou atualizar a nossa página. Então na aula de hoje, o que nós vamos fazer? Vamos fazer isso daqui funcionar. Atualmente a gente já tem aqui um filtro, né? Que a gente fez por categorias, a gente criou lá as nossas categorias e agora eu quero fazer um filtro é, através desses arquivos aqui. Então a gente tem mês, ano e para poder mostrar para nós. E aí, pessoal, eu vou usar aqui uma gem chamada Group Date. Essa gem aqui eu achei ela bem interessante. É pode ver que. No, no momento que eu estou gravando esse vídeo, ela está atualizada. Aqui há dez dias atrás teve uma atualização, então eu achei bacana a gente poder usá-la no nosso projeto. Então, para isso, abrindo aqui uma janela do terminal, eu vou na verdade parar o servidor e vou rodar o bundle add. Bundle, opa add group date vou dar o enter então agora que a gem foi instalada eu vou abrir aqui o, o rails console para a gente poder ver um pouquinho como é que ela funciona tá é, lembrando assim que os comandos que eu vou dar aqui eu tirei da documentação então, se vocês tiverem curiosidade, dê uma olhadinha aqui na documentação, que vai ter bom ter, né, exemplos inclusive bem mais avançados aqui do que a gente vai fazer hoje. Mas a princípio seria isso daqui, pessoal. Olha só, quando a gente tem aqui o nosso módulo, né, article. Então, no caso, eu vou fazer um agrupamento, né? Então, eu vou fazer, ó, group by month. Vou usar o created. E eu vou querer um formato também. Esse formato vai ser o mês e o ano. E aqui um count para poder trazer a quantidade. E aí perceba que ele vai trazer para mim dessa forma: ó. ele vai trazer um, um objeto. Que aí tem aquele chave valor, né? Então, aqui a chave nesse caso é o, é o ano mês e o valor 3, e aqui chave é o, o mês de agosto de 2021 e aqui a quantidade. Então, com este comando aqui, ele já monta. Olha só, ele já monta para nós aqui um, um SQL já prontinho com o que a gente precisa. Existe a forma também da gente poder usar, é, fazer manualmente essa, fazer de repente criar lá um escopo, enfim. Mas eu preferi usar esta gen aqui por trazer facilidade para nós. Então, desta forma aqui a gente vai conseguir usar lá no nosso projeto. E aí o que eu acho que seria interessante a gente fazer primeiro aqui eu acho que eu vou fazer, olha só, aqui dentro da pasta DB tem um arquivo aqui chamado SIDs. Esse arquivo de seeds, ele serve para a gente, por exemplo, criar alguns dados. Então, de repente, você tem uma aplicação que tem algumas tabelas, que tem alguns registros iniciais que são importantes. Então, você poderia usar isso daqui para fazer uma carga lá. Nesse caso nosso, eu vou usar o, o arquivo de seed. Para gerar dados fictícios, para que a gente possa usá-los na, na nossa aplicação, porque aí eu vou ter um, uma gama maior ali de mês, ano, com vários articles para poder nos ajudar. Então, olha só, eu vou apagar tudo que tem nesse arquivo aqui e vou começar aqui. Ó. Primeiro ponto, eu vou fazer article.delete ó article Então, eu vou apagar tudo primeiro. Vou criar aqui uma, uma variável em, em que eu vou criar os registros né, para o usuário para o primeiro usuário que eu tenho aqui. Text eu vou pegar um texto fictício, então eu já vou aqui no, num site que tem isso daí, fiz uma cópia aqui de um parágrafo e aqui eu vou colar esse parágrafo, coloquei aqui aspas duplas. E agora vou colocar aqui esse p, né, para colocar no, no terminal uma mensagem. Vou colocar aqui iniciando e vou, já vou duplicar e vou colocar aqui terminou. E aqui dentro a gente vai fazer o seguinte, ó, eu vou pegar categoria pontual.each ponto do categoria Eu vou fazer aqui agora uma uma iteração, né? Ou seja, para cada categoria, eu vou fazer a inserção de 30 registros. Então eu vou colocar aqui 30.times do e esse aqui eu nem precisaria, eu não vou usar essa variável aqui não. Eu vou fazer de uma outra forma aqui que vai ser melhor para nós. Então, nessas a cada categoria, eu vou fazer 30 inserções. Então, nós vamos fazer aqui, ó, article.create. Vou colocar uma exclamação porque se houver algum erro, ele vai jogar no console para nós. Então, aqui eu vou colocar o title Aqui eu vou colocar aspas duplas, Article, aqui eu vou usar ó, um método chamado RANT, que é de é, dados randômicos, então eu vou colocar 10.000 dez, 10 dez mil. Dez mil, isso daí, acho que, acho que esse aqui está um número bom. Então ele vai gerar um número aleatório a cada vez que rodar de 0 até 10 mil. Aqui no body, eu vou colocar o nosso text que está ali em cima, aquela variável, category ID, eu vou pegar daqui ó, dessa categoria que, é, que vai ter na iteração, category.id o nosso user ID eu vou pegar do user.id que temos aqui em cima. E agora eu vou ter o Created At aqui eu vou também fazer um randômico. Só que aqui eu vou colocar 365, né? como se fosse até um ano atrás, né? 360 dias. Né? E aqui o ponto, eu coloco ponto days.ago, ponto então ele vai. Vai me gerar um número randômico, de 0 a 365, e aí. Vamos supor, me deu o número 30. Então ele vai fazer 30 dias atrás. Então ele vai pegar a data de hoje, 30 dias atrás, e vai salvar aqui para nós. Então a princípio eu acho que é isso daqui. Deixa eu tirar esse espaçamento todo. Quando eu salvo aqui, na verdade o, o Robocop ele organiza aqui o 10.000, ele coloca uma barra, um underscore aqui. É até esquisito, mas aqui na verdade é o número 10.000. Então vamos fazer o teste, vamos fazer o seguinte, ó. Vou limpar. E para rodar um arquivo seed tem que fazer, ó, pontos db:seed. Então vou dar o enter. Iniciando. Terminou. E aí, como é que nós vamos fazer aqui, ó? Vamos dar uma olhadinha. Eu tenho aqui no dbweaver... Eu tenho já aqui o nosso projeto. aqui Na verdade, se você quiser ver os seus dados, você tem que ir lá no dbweaver, fazer uma conexão SQLite e escolher este arquivo aqui, que está dentro da pasta db e chama-se development.sqlite3. E aí com isso eu tenho aqui meus artigos, né? Então eu vou dar um duplo clique e olha só, ele está trazendo todos os registros aqui para nós. Então vamos agora. Vê lá no nosso projeto como é que a gente vai fazer isso daí aparecer. Então o primeiro passo eu acho que é interessante a gente já vir aqui em articles e aqui no index, né, nessa action, eu vou colocar aqui uma, uma variável chamada archives e ela vai ser igual que a gente digitou lá no console, né? Então é article ponto group by month. Vou colocar aqui ó created at e o formato vou colocar mês e o ano e no final ponto count. Então por enquanto aqui eu tenho esse esta variável aqui que vai trazer para nós o, uma chave valor né que seria mês ano e a quantidade e agora vamos fazer a exibição disso daí lá na, na nossa tela. Então o que que a gente vai fazer aqui? Dentro da pasta Views Articles, a gente tem uma, uma um parte chamado Archives. Então eu vou dar um duplo clique aqui nele para abrir e a gente vai adaptá-lo para poder exibir o que a gente tem lá agora. Então nesse caso, nosso aqui, eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou precisar desse CLI. Todos os outros eu vou apagar. Então, o de vocês vai ter que ficar por enquanto parecido aqui. E aqui a gente vai inserir o nosso código reis. Então, na verdade não tem igual não. Eu vou fazer assim: arroba archives.it do e aqui o nome da minha variável que eu vou chamar de monf. Underscore year. e eu vou ter também o count, lembra que eu falei né? O archives ele vem no formato de objeto chave valor para chave eu dei esse nome, para o valor eu dei esse nome e aqui embaixo e aqui eu vou ficou faltando, não já tá tudo certo, falta só eu fechar aqui ó, vou fechar com um end. E aqui no meio eu vou colocar o nosso link. Então, lembra que a gente já tinha feito um link para poder exibir as categorias? Então, vamos aproveitar aquele código lá para a gente não precisar ficar digitando e, de repente, até errar. Então, vamos abrir o arquivo index. O arquivo index aqui ele tem esse código, né, que é o link to. Então, eu vou copiar ele inteiro vou fechar esse arquivo, voltando aqui para o arquivo archives, eu vou colar e aqui eu vou fazer o link to na verdade eu vou usar o month year e aqui a gente estava usando o root path, o que, que acontece? lá no, no nosso arquivo de rotas dentro da pasta config, a gente tem o nosso arquivo de rotas e aqui eu tenho o root, o nosso root é para é articles index. Então por isso que aqui ele vai funcionar, né? a gente colocando o root path. Só que eu acho que é melhor a gente já colocar articles. Porque aí se amanhã você for usar em outro projeto, pode ser que você tenha filtro para uma outra página. Se você clicar no root, vai para a página inicial. Então vamos setar aqui para o nome correto, tá? Então eu vou colocar aqui então articles path Nesse caso aqui, em vez do parâmetro se chamar Category, vai se chamar também monfir E aqui eu vou também substituir por MonthYear. O que eu acho também que, que eu vou fazer, eu vou mudar a classe original que é, desse link aqui do do mês ano. Vou colocar o mesmo link que nós temos lá é, para as categorias e aqui eu vou mudar também o nome desse filtro, né? Em vez de chamar categoria active, eu vou chamar de filter active. E aqui agora também eu vou fazer essa mudança. Se o mof for igual a parents mof, ele vai adicionar filter active. Então, a princípio, aqui eu estou achando que está tudo ok. Na verdade, aqui aqui que não está legal, não, olha só. Eu vou apagar para mostrar aqui que eu vou fazer aqui, ó. porque eu quero mostrar também a quantidade, tá? Então eu vou colocar aspas, aspas duplas. Aqui eu coloco o Monfear. E aqui eu vou dar um espaço, vou abrir e fechar parênteses. E aqui dentro eu vou colocar o count. Então ele vai mostrar para nós o mês, entre parênteses a quantidade. E aí sim vai ficar bem bacana para nós. E aí aproveitando, pessoal, vamos fazer o seguinte: vou abrir novamente aqui o index, dentro da pasta articles. E a gente vai fazer uma modificação para ficar também igual. Então em vez de categoria active, aqui vai, vai ser filter active. Fiz essa alteração e ao invés de ser root path, da mesma forma eu vou colocar articles path. E agora também na pasta assets, dentro dela tem uma pasta style sheets e aí eu vou abrir o arquivo bootstrap, custom, scss, em vez de chamar categoria active, aqui eu vou substituir por... Filter Active Então agora eu vou salvar todos os arquivos que eu modifiquei. Vamos dar uma olhadinha aqui como é que isso vai se apresentar. Eu vou agora atualizar a minha página. Na verdade eu tenho que subir o servidor. Então vamos lá. Hails S Então eu vou atualizar a minha página. E aqui pessoal, olha só, ele trouxe. Só que não ficou bacana aqui não. Deixa eu dar uma olhadinha se eu fiz alguma coisa errada. Aqui, pessoal, já descobri aqui onde que eu fiz o erro, que eu errei. Na verdade, a cada repetição de mof e eu vou colocar esse li Então, na verdade, eu vou mudar ele para linha para linha dentro aqui do meu for e também antes de fechar. Então, deixa eu salvar aqui para mostrar para vocês. Olha só. Então, quando eu fizer todos os meus archives, aí eu vou ter um LI abrindo e um LI fechando, e aqui sim o nosso link. Então, dessa forma, aqui está correto o que a gente precisa para poder exibir lá na, no HTML. Então, voltando aqui para o projeto, vou atualizar. E olha só que bacana: ele trouxe para nós agora todos aqueles, aqueles registros né, que nós inserimos. Lá no nosso arquivo de Seed, então ele trouxe de uma forma bem bacana para nós aqui para a gente poder enxergar. E aí ficou com, a, com o mesmo estilo que nós usamos aqui para as categorias. Então, na, categ, na categoria, né, como a gente modificou? Olha só, quando eu mudo, ele, ele mostra também. E é legal que eu coloquei um ID também aqui para a gente, o um randômico, né? E agora eu vou clicar também aqui embaixo então ó quando eu clico olha que legal aconteceu a mesma coisa ó ele está mudando aqui dando um destaque que é a classe CSS então está bem bacana esse posicionamento nosso aqui certo o que está faltando agora pessoal a gente vai ter que voltar aqui no projeto e agora sim a gente vai precisar fazer as modificações para a gente poder fazer esse filtro então para isso o que nós vamos fazer primeira coisa eu vou abrir aqui primeiro, né? O nosso Articles Controller eu vou fazer mais uma linha de filtro aqui. Então eu vou duplicar essa linha e aqui eu vou fazer, ó, Filter by Archive. Vou chamar de Filter by Archive e aqui nós vamos modificar. No caso, vai ser Parents Monf eu vou copiar esta linha, vou colar aqui embaixo também, lembrando que a gente tem primeiro os highlights, né? Que eu mostro os três principais e aí todo o restante retirando os highlights. Então eu tenho que fazer o filtro tanto em cima quanto embaixo. E aí o que nós temos que fazer agora? Vamos dar um pulinho agora no nosso model de article. E aqui eu vou criar mais um filtro, mais um scope, né? Então, vamos lá. Nesse caso, vai ser assim, ó. Scope. Filter. By. Archive. E aqui, pessoal, vai modificar só um pouquinho. Quando a gente coloca essa setinha, significa que a nossa instrução vai ser em uma linha só. Mas, no caso nosso, eu vou precisar de fazer mais de uma instrução aqui. Então no Rubio reis a gente coloca lambda vou abrir aqui chaves e agora eu vou colocar a variável a variável vai chegar para mim eu quero que o nome seja month year. e aqui dentro eu vou colocar um if então if month year, ou seja se essa variável existir aqui nós vamos fazer o seguinte ó. eu vou pegar o date uma variável chamada date e aí eu vou usar uma classe que o Ruby que existe lá no Ruby né então é S -r -r -p time. então ele vai pegar uma string e transformar para para data né no caso é data e hora então aqui eu vou passar o month Year e aqui eu vou colocar é o seguinte ó como que vai vir essa string então essa string ela vai vir da seguinte forma que é a forma o mês completo e o ano completo então desta forma ele vai transformar esta string em um em uma data e aí que nós vamos fazer aqui aqui depois disso aqui eu vou usar a cláusula WHERE para fazer o nosso free, o nosso filtro created At, dois pontos, e aqui olha que interessante olha a facilidade que o Ruben Reis traz para nós. Eu vou usar o date, ponto, beginning, opa, beginning of month, ponto, ponto, e vai até date, ponto, End of month e aqui eu fecho com um end. Vou salvar tudo, vai ter uma organização aqui. Então, olha só, ele organizou meu código aqui. Na verdade, tem o filter bar e Então, é isso daí, pessoal. A princípio, é isso. Se tiver essa variável, ele vai fazer a conversão dela para o tipo data. E aqui ele pega o início do mês e aqui pega o fim do mês. Então, se vier aqui, por exemplo, agosto de 2021, ele vai pegar de 1 de agosto até 31 de agosto. Então, vamos ver aqui. Ó. Vou salvar todos os arquivos. Vamos aqui para o nosso projeto e eu vou atualizar a nossa página. Então, veja só que ele está mostrando aqui os artigos, tá? E agora, o que, que eu quero? Eu vou fazer para que ele mostre para nós o mês de setembro. Então, olha só, ele já mudou aqui para setembro. Tá mostrando setembro, setembro. Vamos mudar agora, vamos ver se o primeiro está em setembro também. Está também em setembro. Vamos colocar agora agosto. Então, ó, mudou para agosto agora. E o que é legal é isso, ó, a gente ainda tem a possibilidade ó, de fazer paginação. Está vendo? A gente vai paginando e ele vai trazer sempre a gosto para nós. E aí o que eu quero fazer aqui também, é, já que a gente criou vários registros, eu vou aqui nesse próprio módulo de artigo, em vez de mostrar dois, eu vou fazer para mostrar 10 Voltando aqui para o projeto. Quando eu clico né, no nome do projeto aqui em cima, ele vai trazer tudo, né? Vai trazer aqui para nós o, os primeiros. E vão, vai trazer 10 aqui embaixo. E aí eu vou poder fazer a paginação. E aí ele vai lá para cima, vem aqui e faz a paginação. E se eu pegar aqui agora e mostrar, por exemplo, vou mostrar o junho. Então o junho, ó, perceba que ele não vai ter paginação porque nós temos 13 registros. Então ele já coloca os 13 mais recentes aqui em cima e os 10 aqui embaixo. Se eu tivesse mais, por exemplo, aqui ó, maio, maio tem 18. Então ele vai mostrar os três primeiros mais 10, e se eu paginar aqui, a gente vai ter mais 5. Então ó lá, 1 2 3 4 5. Tá tudo OK. Só que a gente tem um pequeno ajuste a ser feito aqui, tá? Vamos supor, pessoal, que a gente. Vou pegar um número aqui que esteja menor. De repente vai ser agosto mesmo. Agosto tem 11 registros, né? Então, olha só. Se eu vier aqui no banco de dados. Eu vou ordenar pelo create at. Então, eu vou de ordem inversa. Então, olha só. Eu tenho aqui os meus de agosto. Aqui está bem pequeno, tá? Infelizmente a IDE faz dessa forma. Eu também nem, nem parei para saber o que, como é que era aqui para melhorar. Mas enfim, eu tenho aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu tenho 11 registros de agosto, exatamente. Está batendo aqui 11. Só que olha só, se eu pegar, vou, vou pegar o primeiro registro aqui e vou mudar... Em vez de ser 26 de agosto, eu vou colocar para 31 de agosto. E agora eu vou salvar. Voltando para o nosso projeto, eu vou atualizar essa página. Então eu continuo em agosto aqui embaixo, falando que tem 11 registros, só que se eu for contar, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ficou faltando um registro. Por que, que isso aconteceu, pessoal? Porque olha só. O nosso 31 o nosso 31 de agosto, ele tem uma hora qualquer aqui, no caso essa hora aqui. E quando a gente fez o nosso filtro lá no nosso model, o que, que, eu, o que, que a gente está dizendo lá? Eu vou voltar lá para mostrar para vocês. Aqui no nosso módulo ele está pegando o início do mês e ele vai até o fim do mês. Só que o fim do mês é dia 31. E ele vai pegar 31 no início, né? ou seja, de 31 para trás. E aí, dessa forma, um, o, o registro do dia 31, que tem uma hora, uma hora qualquer, né? se passar um segundo de da meia-noite, esse registro já não mostra aqui para nós. E aí para resolver isso, a única coisa que a gente tem que fazer é ponto next day, ou seja, ele vai pegar o último dia do mês, no caso agosto, né, aqui que a gente está fazendo esse exemplo, e aí ele vai andar um dia, ou seja, ele vai lá para o dia primeiro de setembro, e aí de primeiro de setembro à meia noite, 0 horas, minutos, segundos, para trás Aí sim o nosso registro de agosto do dia 31 vai aparecer. Então eu vou salvar agora. Vou voltar para a nossa página. Vou atualizar. E agora vamos lá, vamos contar: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Agora ele trouxe corretamente. Então pessoal, você vê que existe aí esse pulo do gato que a gente tem que ficar atento para não se perder nessa. E é isso aí, pessoal. Olha só que bacana, então a gente tem a nossa página, os nossos filtros por categoria, ou os nossos filtros por data, todas elas estão funcionando, tá de uma maneira bacana, dinâmica, que a gente vai poder aproveitar essas ideias aqui para esse projeto e para qualquer outro projeto que você possa fazer aí no futuro. Espero que vocês tenham gostado, vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço.